Grande concurso Grupo CSV. A sorte em uma loja perto de você. Você, consumidor, pode ganhar muitos prêmios. Compre em uma das lojas do Grupo CSV, preencha o cupom e concorra a motos, geladeiras, televisores e muito mais. E ainda, pisos a partir de R$ 3,99. Grupo CSV, tudo em 5 vezes sem juros. Não perca, muito mais chances para você ganhar. Grupo CSV, procure esta marca perto de você.